Boa tarde, boa tarde. Agradeço a vocês que acessam o meu canal e assistem meus vídeos. Meu nome é Aguirre Faria, falando diretamente de Guaratinguetá, Vale do Paraíba, interior do estado de São Paulo. Estamos junto, misturado, mas nunca complicado. Saindo por horário de almoço, passar na Malabi, comprar um Marmitex. Aí sim, depois voltar pro trabalho. Nossa! Ah, pra que isso? Fala pra mim. Deixa eu abrir a gasolina que eu esqueci. Eu esqueci de abrir a gasolina. Deixa eu prestar atenção na caminhonete que tá aqui. Virar o retrovisor para fora. Tá refletindo, tava refletindo o meu peito, poxa. Aí não, tio. Aí não. Setinha, né, irmão? Meu Deus, ambulância. Ainda tá marvado, ainda tá pegando ainda. Oh. Ih, o Celtinha fumando. Olha. Vamos, tio. Vamos, tio. Aí sim, aí sim. Falou pra vocês, fiquem com Deus. Uma ótima tarde. Daqui a pouquinho eu tô voltando. Falou. Boa tarde, boa tarde. Agradeço a vocês que acessam o meu canal e assistem meus vídeos. Meu nome é Aguirre Faria, falando diretamente de Guaratinguetá, Vale do Paraíba, interior do estado de São Paulo. Estamos juntos, misturado, mas nunca complicado, é nós. Aê, vamos embora.
Eu vou cortar um caminhinho aqui, viu? Que vai ajudar eu, viu? Não costumo fazer isso, mas tem horas que não dá, né? Ih, qual a negociação ali? Um cidadão de terno descendo de um Honda Civic. Complicators. Não dá não, né? Tem que reduzir uma marcha. Senão não vai não. Uma subida dessa, parar e sair em segunda, não vai. Tem que colocar uma primeirinha, Santa Casa de Guaratinguetá. E ali a UPA ajudou muito no coronavírus. E tem que agradecer as enfermeiras, os médicos, a todos os funcionários da Santa Casa, dos hospitais, da UPA, todos. Desde faxineiro até o médico. Um muito obrigado. Que ajudou muito, muito, mas muitos, muitos foram salvos. Por eles, né? Pela mão deles, né? Que a corona, o coronavírus estragou o mundo, né? Morreu muita gente, muita, mas muita mesmo. O edifício mais velho daqui de Guará, ó, edifício Roni. É difícil, Roni. E aí, tio, qual é, qual foi, por que que tu tá nessa? Bicho, mano, é o bicho. O cara tá vendo a gente e entra. Não espera, não. É difícil, é difícil. Quitanda do Neco. Aqui é o bairro do Campim. Esse bairro aqui é velho. Nossa. Aí ali em cima tem a escola Maria Amália. Eu estudei aqui, ó. É. Aqui é a quadra. Maria Amália. Maria Amália de Magalhães Turner. Nossa, tá batendo o motorzinho da Saveiro. É osso.
Hospital e Maternidade Frei Galvão. Trinca-ferro, trinca-ferro. Olha o edifício. Riverside. Diz que tá prestes a cair. Olha o Paraíba bufando, mano. Ó. Nossa Senhora. Ô, oh, tá calor. A desviar o trânsito. É brincadeira, né? Só por Deus. Aí a gente tem que pegar por aqui, né? Proibido seguir. Aí a gente vai por aqui, ó. Aí sim. Ó. Aqui é mão dupla. E saber o que que vai fazer com esse prédio. Ninguém fala nada, tá tudo quieto. Uns falam que estão arrumando o solo. O solo, que solo? O solo, né? Estão injetando concreto para parar ele, para ele não pender e cair, né? Dizem. Outros falam que não tem jeito, vai ter que demolir de cima para baixo, né? Vim demolindo aos poucos, mas não acontece nada. Quem implodir não tem jeito. Não tem jeito de implodir ele. Para onde? Para trás, de lados. Não, cheio de crasa. Para frente. Tem o Paraíba, mas só tem uma ponte ali que pode abalar a estrutura da ponte. Então, o que vai fazer com aquilo lá, ó? Elefante cinza. Existe o elefante branco, né? Que é o dito, né? E aquele é um elefante cinza. Ia. Cachorrinho latindo. Olha lá. O que que vai fazer com aquilo? Estão montando pro carnaval, ó. Carnaval. Carnaval não pode faltar, não. Falta comida, falta alimento, mas não falta carnaval. Se faltar carnaval, aí tem briga. Sei por aqui, sabe? Melhor, né? Evitar alguma multinha, tal. Né? Então vamos por aqui, é mais fácil, né? O caminho aqui é mais bonito. Ah, tem aqui os edifícios antigos. Então aí de pé, o que aconteceu lá naquele edifício? Riverside. Dizem que, ó. Uns periquitinhos fala no ouvido da gente, né? Língua não tem osso. Tanto ela fala pra cima ou pra baixo. Aumenta ou diminui. Engenheiro. Né, os construtores, os grandões, já sumiram do país. Vira a caquinha, arrumaram mais ou menos, ó, vai assim mesmo, tchau. Que antes de terminar o prédio já tava vendo, já tinha, né? Água entrando no estacionamento, que é subterrâneo. Eu acho que era, né? O estacionamento ali, tchau. Nossa Senhora, que é isso, meu Deus? Olha aqui. Jesus amado. É bom passar essa hora que eu tiver XJ, andando XJ, não passa aqui não. Olha a buraqueira. Aí dizem que os coronéis do que, né? A construtora, os grandão, assumiram até do país. A bomba sobrou pra quem? Pra quem? Bombeiro, creio eu, pros bombeiros, que, né, foi lá, averiguaram lá como é que tá,
se pode ser liberado para quem comprou, para os moradores, né? E a prefeitura, né? O engenheiro, né? Que assinou o papelzinho também, né? Resumindo. Até agora não vi a cobra piar, não, viu? Acho que vai acabar em pizza. Vamos arrumar lá, mais ou menos, né? Agora quero ver quem vai comprar apartamento lá. Isso que eu quero ver. Louco quem comprar apartamento lá. E não ama a vida dele, do familiar dele e principalmente o bolso dele, né? Não ama, não. Não ama, não. Somente a vida dele. Porque o edifício aconteceu isso. Vazamento, rachadura. Jogaram no Face, no YouTube, no TikTok. Vanguarda mostrou. É. A Vanguarda aqui do Vale. Filiada da. De todo mundo sabe. Filiada a quem? Agora, louco é quem compra apartamento ali. É ruim eu. Se eu tivesse grana para comprar um apartamento, compraria ali. Mas nem que a vaca tussa. Ó, aqui eu tô no bairro Campo Galvão, atrás do shopping de Guaratinguetá. Falou para vocês, uma ótima tarde. E agradeço a vocês que acessam o meu canal e assistem meus vídeos. Assistindo o vídeo, inscreva no canal para ajudar o canal a fortalecer. Isso aí só tem a ajudar o canal. Clica lá no like, né? Clica lá também para receber as notificações. Eu fico muito agradecido. E é nós. Falou para vocês, um ótimo vídeo, uma ótima boa tarde, uma ótima segunda-feira. E vamos pro segundo tempo. Faz parte do show da vida. Esse país nosso lindo, bonito, maravilhoso, né? Falou para vocês, até o próximo vídeo. Fui, é nós. Falou.